Bem, gente, eu me encontro aqui no Espaço Séculos, no CMA Innovation, me encontro aqui com o Romeu Zema, ele que é símbolo de perseverança, de trabalho e de coisa nova, inclusive o Partido Novo. Mas eu queria falar de você, pessoa que começou a trabalhar cedo, salvo engano, que com 11 anos, a partir de Araxá para o Brasil, quem sabe para o mundo, mas um grande exemplo, né? Isso, trabalho desde criança, graças a Deus, sempre com saúde, com muita disciplina, perseverança, conseguimos fazer a empresa crescer e somos uma empresa que está completando 95 anos, que eu sou a quarta geração, mas contribuí muito para isso. Tá. E tem receita para vencer? É. Oh, eu acho que eu diria que nós temos de ser muito humildes para estarmos aprendendo sempre. E disciplina, eu acho que os dois ingredientes principais são esses aí, humildade para aprender, para lembrar que a gente está sempre sujeito a errar, e disciplina, porque sem disciplina nada acontece. Tá, no seu diário de bordo, você assumiu a Zema em que ano? Eu fiquei 26 anos à frente do negócio de varejo, de 91 até 2016. Tem um ano e meio que eu saí do cargo de presidente da empresa. Está no conselho aí? Estou no conselho hoje, exatamente. E quando você vê essa moçada todinha aqui, você diria o que para essa nova geração aí? Ó, eu diria que eles têm a faca e o queijo na mão, né? Eu vejo que no passado as coisas eram muito mais difíceis, hoje está tudo muito mais fácil, com toda essa tecnologia apoiando. Então estamos num país plenamente viável. Tem que ter paixão também, além do trabalho, na política? Mas primeiro no trabalho, a paixão é um alavancador aí de mover montanhas? Sem dúvida, a paixão é essencial, eu acho que sem ela as coisas não acontecem, né? E acho que a paixão até que faz a gente ficar disciplinado, porque quando a gente gosta daquilo que faz, a disciplina vem quase que no automático. O conhecimento vem na esteira aí, o resultado vem exatamente do conhecimento. Isso aí é o norte, realmente? Sim, eu acho que quem é apaixonado aprende naturalmente, né, tem essa disciplina natural. Então a paixão é a origem de tudo. Partido Novo, é novo mesmo? Como é que faz para quebrar o paradigma, mudar esse filme, mudar essa história que está aí caducando aí? Ele não é novo, ele é novíssimo, né? Tanto na idade, quanto no nome, quanto na postura e quanto na ação. Eu acho que não tem nada que mostra melhor o que é novo do que o Matheus Simões aqui na Câmara de Belo Horizonte. É só acompanhar o que ele faz lá para ver o que é agir de forma nova. Solução para o Brasil? Sim, é o Partido Novo que vai dar a solução para o Brasil. Cultura não muda igual o sistema de computador. Seria muito fácil desinstalar um sistema e instalar outro. Cultura se muda com o tempo, mas já começou a mudar. Prazer, galera. Muito obrigado. Tá gostando aí do espaço? É bacana aí? Muito bonito. Faz parte da modernidade de tudo. Esse pessoal jovem aqui, eu acho que é uma inspiração para nós. Precisamos aprender muito com eles. Zé Garcia, me conte tudo, não esconda nada. Bem, a gente está vendo o co-work aqui, é movimentado, a moçada aqui em torno de mais uma palestra aqui. Isso faz parte do DNA de vocês, exatamente, o conhecimento. Né? Isso mesmo, Paulo. Você lembra, quando nós estávamos lançando, você esteve aqui conosco, era uma ideia inicial e você vê hoje isso aqui já acontecendo. Várias startups. Terceiro andar agora, né? Terceiro andar, já estamos no sexto andar e estamos avaliando agora o 15º andar. Não está ainda concluído porque depende ainda de uma análise de viabilidade de negócio que seja bom para todo mundo. Mas a possibilidade é muito grande de a gente fazer isso. E aqui foi muito bom. Nós começamos aqui pequenininho, em 6 meses isso aqui aconteceu, são de 2 andares já. Hoje já tem uma área de quase 2.000 metros quadrados. O grupo participa e incentiva as startups, inclusive através do Banco Semeara e da Cepos Relógio. Ou seja, aquela startup que tem algum produto que possa agregar valor e seja interessante para o grupo pode eventualmente investir nessa startup, principalmente as fintech na área financeira e algumas outras na área industrial também, no caso da Cepos da Amazônia. E a ideia é essa mesmo. Nós estamos vivenciando um momento
que nós estamos mais ou menos no meio da revolução tecnológica. Tivemos a última revolução industrial e hoje nós estamos no olho do furacão na revolução tecnológica. Então, o caminho é esse e a empresa, o grupo está sempre atento a isso daí também. Parabéns para todos vocês. Obrigado. Obrigado. Obrigado.